Salve Daniel, como é que você tá, Daniel? Salve Bruno, onde é que desativa aqui lá, Bruno? Ó a Joyce aí, ó. Salve Joyce, adesivo aqui, ó, já achei. Vambora, hein? Voltamos aí, Bruno. Aí joga de hack, hein, mano. Que hack, tropa. As configurações que eu tô mexendo. Ah, galera, eu perdi uma sequência enorme, tropa. Que é isso, minha tropa? Caiu, galera, a porra da luz aqui, tropa. Vambora, vamos continuar o serviço, mano. E aí, Joyce, como é que você tá? Saudade de você, Joyce. Seja bem-vindo. 1080p, tá em 1080, hein, tropa. Coloquei a live em 1080p, tropa. Dá uma olhada a qualidade, tropa. Minha nossa senhora, tropa. Olha a qualidade dessa live, tropa. Como é que tá pra vocês? 1080p, tropa. Coloquei, tropa. Olha que qualidade, tropa. É nóis, Joyce. Tamo junto. Galera, dá uma olhada pra vocês verem, mano. 1080p, tropa. Que coisa mais linda. 1080p para vocês, tropa, hein? Pra depois vocês não chorar, minha tropa. 1080p aí, ó. E aí, Gabriel, como é que você tá, Gabriel? Tá tranquilo? E 80p aí, tropa, pra vocês, hein, mano. Ei, tropa, ficou difícil essa bola, hein, mano. E aí, Arthur, como é que você tá, Arthur? Ficou difícil, hein, tropa? Muito difícil, galera. Tá colada, tá ligado, mano? Bola tipo tá colada, muito ruim de matar, tropa. Ficou ruim, posicionamento ruim. Vamos lá, tropa. O que tinha que fazer, mano? Muito colada assim é osso, mano. Se tivesse um pouquinho mais pra cá o bolão tava aqui, ó. Não teve jeito, mano. Tentei tirar de tudo, mas não deu. Galera, deixa o likezão que a outra live caiu, minha tropa. Cuidado, gringo, fazer gracinha. Cuidado, fazer gracinha, senão você toma no toba, gringo. Jean. Adriano Santos, salve, Adriano. Como é que você tá, meu lindo? Adriano Santos, mano. Levou sorte esse cara aqui. Eu podia ter torcido ela um pouquinho mais, mano. Adri, agora ele pega essa aqui, depois mata essa aqui pro bolão vir aqui, né, mano? Adriano Santos, um mito. E aí, Kelvin? Cadê o meu salve? Salve, Kelvin. Tamo junto, mano. Já tá salvado, meu parceiro. Tá salvado. Salve, Davizinho. Como é que você tá, Davi? Tá sumido, hein, Davizinho? Não tem nem como o cara errar essa bola aí, mano. Caralho, não podia ter caído, hein? Wellington Rodrigues, salve Wellington. Como é que você tá, Wellington? Galera, deixa o likezão pro YouTube notificar a outra live, tropa. Aquela outra live caiu, tropa. Faltou energia. E a qualidade aí, como é que tá pra vocês, tropa? Comenta aí. Cadê meu salve? Kelvin Silva, salve Kelvin. Já deu um salvão pra você aí, mano. Tamo junto. O jogo aqui é listrado, né, tropa? Tava viajando, Adriano? Que bom, mano. Foi curtir as férias aí, o final de ano novo aí.
Bruno, como é que tá aí, Bruno? A live tá rodando de boa, Bruno? A qualidade tá boa? Essa preta morre aqui, ó. Só morre aqui, ó. E no meio, ó. Aí você vai de branca. A live tá em 4K, viu, tropa? Ih, meu filho, aí você vai de branca. Olha, mano, não foi de branca. Agora a live tá 4K pra vocês, tropa. Não tem como vocês reclamar, hein, família. 4K live aí, ó. Ai, ai, pessoal, é foda. Live 4K, mano. Tá achando que é só o Barba lá que faz live 4K? Nós também faz nessa porra. Tá em 4K essa desgraça, mano. Eita porra, mano. É iPhone, eu tô jogando no iPhone, mano. 4K. Boa noite, Leopoldino. Como é que você tá, Leopoldino? Tá tranquilo? Eu tô jogando no iPhone, mano. iPhone, tropa. Boa noite, meu amigo. Como é que você tá, mano? Agora ele pega essa aqui, mata aqui e faz a tabela aqui, ó. É, Bruno, os caras têm sorte, né, mano? Pega a saída, o jogo ajuda eles, né? Vamos lá. O jogo é assim mesmo, galera. Uma hora você ganha, uma hora você vai tomar no toba. Levi, será que é brasileiro? Foi brasileiro? Ah, Estados Unidos, americano. Ixi, mano, isso aí não tá errado não, Bruno. Essa tabela aí tá errada. Se ele bater devagar, ele vai errar, mano. Tá errado isso aí, mano. Tá errado. Oxe, tô falando que tá errado, mano. Eu sou jogador profissional, mano. Oxe, eu sei que a tabela tá errada, mano. Galera, eu sou jogador profissional, mano. Eu sei quando a tabela tá certa, mano. Falei que a tabela tava errada, tropa. Caralho, só que esse gringo me lascou aqui, mano. Eu não queria pegar essa bola aqui, mano. Bom, eu vou tentar aqui, mano. Quer ver da branca lá, mano? Pra mexer aqui, ó. Salve, Cristiano Silva. Como é que você tá, Cristiano? Tá tranquilo? A preta tá colada, hein, mano. A bola colou de novo aqui, mano. A preta tá colada, hein, minha tropa. Que eu vou fazer? Eu vou tentar mexer nessa preta fazendo uma tabela aqui, ó. Colocando um efeitinho aqui, ó. Não vai dar, não vai dar, mano. Não vai dar, minha tropa. Perigoso até de branca aqui. Deixa eu ver o que que eu faço aqui, mano. Ah, mas tá bom. Pelo menos eu defendi o jogo. Você viu que bateu no bico, mano. Veio pra cá, ó. Deixa ele matar aí, porque ele não errou aquela bola, não vai matar essa, mano. Foi até bom eu ter errado essa bola aí. Foi até bom ter errado, Bruno. 4K, mano. A live em 4K, tropa. Só burra, hein? Aonde, gringo? Vai lavar essa cara, mano. Agora é o seguinte, padrinho. Deixa eu ver o que é que o Persa tem que fazer aqui, mano. Agora é o seguinte, padrinho. Não gostei dessa reação aqui, mano. Não sei o que que eu vou fazer aqui, mano. Vou jogar bem devagarzinho aqui. Ixi, mano, tabela com a branca não é meu forte, hein, mano. Bom, eu acho que eu vou jogar pra abrir a preta aqui, mano. Um pouquinho, tropa. Observe, ó. Isso aqui é a jogada de Smith, mano, ó. Vou abrir um pouquinho a preta, ó. Isso aqui é a jogada de pro play, mano, ó. Vou abrir um pouquinho a preta. Agora aqui eu vou jogar um pouquinho pra cá, de um efeitinho pra cá, assim, ó. Assim, ó. Pegar um posicionamento assim. Ela tá um pouco baixa, né, mano? Mas eu acho que ela vem aqui ainda, ó. Aqui eu vou ter que bater pra dar uma seguradinha, mano. De leve aqui, assim, ó. Mais ou menos aqui, assim. Ela só cai aqui, tropa. Tomara que o bolão não atrapalha, né, mano? Jogar um pouquinho mais pra cá essa bola, mano. Aqui ela morre, tropa, ó. Ó. Ó, ia cair, mano. Vocês viram que ia cair.
Aí, ficou. Ah, mano, vai tomar no cu. Se não bate no bolão, tinha caído, velho. Desgraça, mano. É pra esse gringo ganhar mesmo, mano. Peguei, joguei muito posicionamento muito errado. Era pra ter jogado subindo, baixando. Agora ele acerta, agora ficou facinho, mano. Essa aqui eu vacilei, vacilei, tropa. Não tem nem como o cara errar. Ixi, Maria, mano. Ah, não, Bruno. Não vou ganhar desse cara, não, velho. Coitado, bicho. Ah, não, galera. Dá dó, bicho. Que isso, tropa. Ah, não, velho. De onde que é essa figura, bicho? Ah, não, tropa. Que é isso? Mas ele é muito ruim, bicho. Senhoras e senhores, mas ele é muito ruim, mano. Ah, mano, não vou ganhar desse cara, não, mano. Pelo amor de... Ah, vou deixar ele ganhar. Ai, toma na toba. Vai embora, gringo. Vai. Vai escovar esses dentes. Tá cheio de cara, hein, mano. Meu Deus, a bola que esse gringo errou, mano. Na reta, bicho. Eita que pariu, Levi. Pelo amor de Deus, Levi. Você tá com o cu no couro. Podia ter deixado ele ganhar, né, Anderson? Puta que pariu, mano. Aquela bola minha era pra ter passado. Que isso, mano. Vendo onde que é esse sapo aqui, mano. Vai tomar no cu. Coitado do cara, né? Não, mano. Podia... Galera, o Bruno tá postando um Pix pra vocês aí, minha tropa. Quem quiser. Eita, eu tô forçando demais a net aqui. Acabou de falar aqui. Eu quero que se foda, mano. Vambora. Galera, deixa o likezão insano. José. José Ailton. Salve, José. É, a bola branca atrapalhou, mas ela tinha direção, tropa. Vambora, vambora. Ó, o Bruno tá postando um Pix aí pra vocês, tropa. Live em 4K pra vocês, tropa. Que isso, ajuda o maestro, mano. Galera, live 4K só eu e o velho da cabeça branca que faz, mano. Senhoras e senhores, mano. Live em 4K só eu e o velho da cabeça branca, cara. Que faz essa live aí, tropa. Por isso que vocês têm que fortalecer, tropa. É só eu e o velho lá do. O nome do canal do velho lá, eu não sei como é que é o nome. Ah, vai te fuder, Bruno, com porra de Feliz Natal, mano. Rapaz, o cara passa o ano todo, o dia todo, metendo a lenha em mim, falando mal de mim, agora vem dar Feliz Natal pra mim. Feliz Natal, um caralho, vai tomar no cu com Feliz Natal, mano. Feliz Natal já passou. Vai você, vai Papai Noel, vai tu tomar no cu. Na moral, mano. Tomar no cu com porra de tanto Feliz Natal é esse? Passa o ano todo metendo a lenha em mim, agora que é Feliz Natal. Vai tomar no cu com Feliz Natal. Vai você, vai chupar o saco do Papai Noel, vai. Pra ver se ele gosta. Vai lá tentar o Papai Noel pra ver se ele gosta. Essa bola cai aqui, mano, ó. Galera, deixa o like, tropa. Ninguém... Ah, a bola cai aqui, o cara quer matar lá, mano, ó. Ué, que porra é isso? Ué, Green, como é... você vai matar essa bola lá, bicho? Não taca a porra. Se você matar. Meu Deus, tubarão. Macaco me esmorda. Minha nossa senhora, ele querendo matar uma bola que não tem lógica, Bruno. Macaco me mordas, Bruno. Que isso, gringo? Você quer matar uma bola que não existe, mano. Galera, deixa o likezão aí, tropa. A live tá 4K pra vocês aí, família. Bola é capaz de dar branca, hein, mano. Tem que tirar a branca certinho aqui, tropa, pra não dar branca. Galera, deixa o likezão insano, tropa. Thiago Alves, salve, Thiago. Salve, Renan. Como é que você tá, Renan? Tá tranquilo? Ó, o Renan chegou aí. O Renan é um mito, hein, mano. O Renan joga muito, hein, tropa. Thiago Alves, salve, Thiago. Salve, Thiago. Cristiano Silva, salve, Cristiano. Arthur Felipe, salve, Arthur. Como é que você tá, Arthur?
Carlitos, salve Carlitos, como é que você tá? Galera, deixa aquele likezão insano, só bora, hein? Tô jogando aqui pra ajudar o Cran, tá, tropa? Amanhã vem outra conta aí. E aí, Wellington, dá branca não, dá branca não. Sai daí. Beleza, o jogo tá um cu. É, padrinho. Essa preta cai no meio, mas eu vou te falar uma coisa, vai dar um trabalho aqui, troma. Deixa eu ver aqui, mano. Tem que pegar essa, mas tem que bater meio na giletinha ali, mano. Essa preta vai dar trabalho, mano. Galera, como é que tá a live pra vocês? Salve Carlito, como é que você tá, Carlito? Tá tranquilo? Eu não gosto de fazer essas tabelas quando a bola tá colada demais assim, é osso pra acertar, mano. Aí, eu tô falando, mano. Essas tabelas é ruim, galera. Uma das tabelas muito ruim quando tá colada, pra você acertar. Caralho, pra você pegar o posicionamento, mano. Eu achei que até que ia bater no bolão essa porra. Salve, Bruno. Salve, Everson. Era um pouquinho mais, mano. Mas se eu bato um pouquinho mais, eu acho que ali ia bater, mano. Cu frouxo. Salve, cu frouxo. Como é que você tá, mano? É muito ruim pra fazer essa tabela aí, mano. Se ela tivesse um pouquinho mais aberta, ela caía, tropa. Não caía, Fabrício. Ela caía, mas tem que saber jogar ali, mano. Salve, Alex Paiva. Como é que você tá, Alex? É hoje, mano. Galera, deixa o likezão. Quem deixou o like, digita um, minha tropa. Galera, eu tô jogando hoje na minha conta pra ajudar esse crã aqui, tropa. Ó, que é nosso crã aí, né, mano? Vou tentar deixar com 3B aqui. Ixi, pá, o cara tá jogando errado aí, mano. Mas mesmo jogando errado, ainda o jogo ajuda eles. Ei, King. King Arrascaeta, moiou. Moiou o pé do frango agora, King. Mesmo ele jogar aqui, é só matar aqui e jogar, deixa o bolão aqui, ele faz a tabela aqui, ó. Ixi, que demora do caralho pra mirar uma base. Só deixar o bolão aqui, galera, ó. Aqui, ó. É o que ele vai fazer, jogar bem devagarzinho agora, né? Vou dar uma puxadinha, mata aqui também. Vai, 5 dias. Aí, eu falei, dá uma puxadinha, faz aqui, ó. E aí, Fabiano, como é que você tá, Fabiano? Eita, 3 dias pra dar papo pra jogar uma bola, mano. Bom, aqui tá certo, mano. Ora, Green, joga logo. Quase que erra ainda a bola, mano. 5 dias pra jogar uma bola. Galera, hoje a live tá 4K pra vocês aí, família. Deixa o likezão, o Bruno tá postando o Pix pra vocês. Quem quiser ajudar, não pega saída mais não, mano. O cheat acabou, viu, tropa? Só lembrando pra vocês que o cheat foi embora, hein, mano. O cheat eu acho que acabou, família. Eu não vi mais nenhum cheat, mano. Eu peguei um hoje, né? Eu peguei um cheat só hoje, mano. Um cheat eu peguei, velho. Só também, né?
Mano, o que que esses caras ficam me desafiando, velho? Vai tomar no cu, meu irmão. Que desgraça. Depois que o Bruno jogou na minha CC, ficou um cu isso aqui, bicho. Esse fela da puta. Eu não sei o que que aconteceu. Depois que o Bruno jogou na minha CC, galera, fica tudo bugado, tá ligado, mano? Toda hora os caras ficam me desafiando nessa desgraça, mano. Toda hora que eu vou jogar, o cara me desafia, esse fela da puta. Isso é culpa do Bruno, esse fela da puta, mano. Anderson, foi foda, mano. Isso, Green. Vai lá, Green. E aí, Arthur, como é que você tá, Arthur? Isso, vai fudendo o jogo aí. Vai fudendo tudo. Isso. Fabrício, o rei da mentira. Ô, louco, Fabrício, você é o rei da mentira, mano. Aí não passa, Green. Aí só se você tiver de rag. Mas você quer matar o que aí, rapaz? Aí. Boca de anzol. Ai, meu Deus do céu, mano. Ah, já me desafiou de novo, mano. Mais um. Esses caras é foda, mano. Não tem o que fazer, mano. Essa raça, mano. Não me desafia, não, porra. O cara me desafiou aqui, me fodeu meu toba aqui, mano. Galera, deixa o likezão insano, tropa. Quem deixou like, digita um, tropa. Ainda bem que eu melhorei da gripe, né, mano? Que eu tava ruim da gripe esse dia, tropa. Vamos lá, tropa. Vambora, vambora, vambora. Tem que passar uma raiva aqui, mano. Vamos ver se eu encontro um cheat, alguma coisa aqui. Vamos lá, Kelvin. Obrigado pelo like. Valeu, Biel Borges. Oh, meu Deus do céu, a sensibilidade tá demais. Valeu, Anderson. Tamo junto, Anderson, naquele pique. Tá aí, galera. O Bruno tá postando pra vocês aí, tá? Quem quiser ajudar, fica tranquilo, mano. Vamos lá, tropa. Galera, a live tá 4K pra vocês, hein, tropa? Só dura.
Lyson, peguemos o Lyson, Lyson. Cozinho Preto, salve Cozinho Preto, como é que você tá, Cozinho? É o Cozinho Preto, Bruno, você conhece? Nunca ouvi falar do Cozinho Preto, mano, primeira vez. Eita jogo, hein? Que jogo, mano. Jogo de arromba esse aqui, mano. Não gostei, não gostei, não gostei, não gostei, não gostei, não gostei, não gostei. Tirar essa bolinha daqui, né, minha tropa? Galera, como é que eu vou matar essa preta aí, minha tropa? Vou tentar fazer o bilard aqui, mano. Vou tentar jogar lá pra liberar espaço lá, mano. Pra ver se eu coloco essa bolinha lá, tá ligado? Eu vou tentar aqui, galera, pra bater nessa vermelha. Arrancar a bater na vermelhinha lá. É, e agora fudeu, hein, mano. Será que passa aqui, bicho? Bem devagarzinho, vamos ver, mano. Olha, bicho. Se não fosse, essa não passava, tropa. Se eu tiro um pouquinho mais pra lá, tinha batido. Comenta aí, flamenguista. Tamo junto. Comenta aí, tropa, pra ver se a live tá inteira aí, mano. Não passava, tropa. Caralho, velho. Se desse pra fazer uma dupla aqui, mas não dava também, ó. Se desse pra fazer uma dupla, mano. Ixi, mano, esse cara vai jogar errado aí, mano. Isso, joga aí. Salve, Maia. Salve, Pérez. Como é que você tá, Pérez? Tá tranquilo? Suavão, Pérez. Tamo junto. É, galera, essa aqui já foi, né, mano? Essa aqui, o cara não tem nem como o cara perder essa partida aqui, mano. Se ele for cabeça de repolho, né? Monetiza, monetiza, monet. Oxi, mano, não acredito que você vai fazer isso. É aqui mesmo, gringo. Oxi. Que bicho doido. Vlog, salve vlog. Carai, já monetizado, cê é louco. Já tá monetizado. Que não tem nem como o cara errar uma tabela dessa, né, mano? Ó, o cara chega meio doido. Já era, tropa. Não tem como, né, tropa? Não, não ficou bom o posicionamento pra mim, mano. Eu joguei lá, mas o bolão não deu. Ficha, pai. Salve, Eric. Como é que você tá, Eric? Seja bem-vindo. Fabrício. Salve, Fabrício. Vou pegar o posicionamento, né, tropa? Vai dar branco esse demônio, quer ver? Quase deu branco. Lá vai eu pras bolas listradas de novo, mano.
Luiz. Salve, Luiz. Galera, eu vou ter que mexer na preta porque ali é perigoso dar branca, mano. Não gostei dessa porra. Vai tomar no cu. O que que essa vermelha foi fazer aí, mano? Agora eu tenho que jogar aqui pra tentar dar outra mexidinha ali, mano. Perigoso ficar até de pacau nessa jogada aqui, mano. Para, fiquei de pacal, mano. Não, pacal não fiquei não, mas é perigoso dar uma branca imensa aqui, mano. E agora, minha tropa? Agora é o seguinte, né, mano? Agora fudeu. Fudeu o Sambrânio, mano. Nossa, quase que eu acertei, mano. Ah! Nossa senhora, mano. Se essa bola de número 4 tivesse saído aqui, eu tinha ganhado o jogo. Quase, hein, tropa. Muito difícil a bola ficou aqui, galera. Não tá sobrando na hora. Deixa eu tirar a água do joelho aqui. Vou ter que acender um cigarro, hein, mano. Anderson. Quase, hein, Anderson? Bora, gringo, joga logo. Isso aqui é brasileiro, né, mano? Certo. Meu Deus, eu não acredito que ele quer fazer essa tabela aqui, velho. Ah, não, ele é esperto. Ele vai, mata essa aí e faz aqui, ó. Joga aqui, filho. Ah, eu não acredito nisso. Eu não acredito que ele quer fazer essa. Ah, ele vai fazer a tabelinha de papo. O bolão vai baixar. Ele vai deixar o bolão aí mesmo, galera. Ó, ele vai deixar o bolão aqui mesmo e vai fazer a famosa. Quer ver? Vamos ver. Talvez eu possa estar enganado, né? Mas é certeza que ele vai querer fazer a famosa. Não falei? Bom, cai aqui ainda, ó. Vamos ver. Meu Deus, como é que o cara faz uma coisa, uma burrada dessa, mano? Ô, Alisson. Pelo amor de Deus, o Alisson. Como é que você faz isso, bicho? Vai tomar no cu, você é brasileiro, mano. Ô Alisson, você tá louco, mano. Como é que você faz uma porra dessa? Meu Deus, e o cara é sortudo ainda, viu, bicho? Merece o Oscar, mano. E ele consegue me defender ainda, mano. Bichão mito, hein, mano. Bom, galera, eu vou ter que dar uma pancada aqui, mano. Mas eu não sei não se vai passar, hein, mano. Não dá branca não. Deixa que eu quero ver ele matar. Isso. O bicho é sortudo demais, velho. Podia até bracar branca, mas tá muito difícil, mano. Vai, Alex. Você já tá vivendo de soro, mano. Nossa, a tabela dos caras, velho. Minha nossa. Parte pra uma épica, pelo menos, filho. Minha nossa senhora. Ixi, errou feio, meu padrinho. É, meu padrinho, agora você pode ajoelhar, mano. E agora eu não vou te perdoar, não, viu? Jogou demais já, mano. Cara quase fez uma época na cagada, né, mano? Eu não posso brincar não, tropa. Eu tô subindo liga. E aí, João Vitor, como é que você tá, João Vitor? Galera, quem deixou o like, digita um, tropa. Vamos bater 132 likes, tropa. Não é impossível que vocês não vão deixar o like, tropa. Vamos aí, tropa. Né? Tá jogando pra pegar esse crânio aqui, tropa, ó. Fabrício. Entendi o que o Fabrício falou.
Arthur, salve Arthur, se parar daquele jeito todo mundo morre, se parar daquele jeito e você não quer me ver de novo. Se parar daquele jeito todo mundo morre, todo mundo quer você. O cara ainda fica mandando as coisas ali, mano. Vai tomar no cu, gringo. Galera, quem quer com uma essa acende um cigarro, digita um, minha porta. E deixa o likezão, Bruno, postando o Pix pra vocês também, família. Vai, não pega saída não, mano. O cu frouxo mandou acender um cigarro, mano. Então demorou, cu frouxo. Não cai numa bola, não. Ixi, mano. Vai ter que esperar agora, hein, mano. Os caras continuam me desafiando, velho. Eu não sei o que esses caras ganham querendo me desafiar tanto assim, mano. Eu vou apanhar essa preta pra cá. Pera aí que eu já vou acender um cigarro aí, tropa. Deixa eu fazer o bem bolado aqui primeiro. Apanhar essa preta aqui. Mano, pra jogar aqui. Eita, Bruno, aí você me fode, hein, mano. Tá, que pariu, mano. Ah, que mentira! Com a porra dessa não caiu, velho. Ai, tomar no cu! Agora vou acender o cigarro. Como com a desgraça dessa não cai? Eu joguei pra pegar aqui na borda, ó. Puta, mas ela passava aqui também, mas eu fui dar uma admitida, tomei no cu, ó. Desgraça, mano. Ela passava aqui também, bicho. Eu fui dar uma admitida, jogar que nem Ronaldinho. A bola veio aqui, bateu aqui e saiu daqui. É, o zóio do Bruno. Fui jogar de metida agora, hein, mano? Puta. Como é que essa desgraça não caiu, bicho?
Agora você deu um cigarro só de raiva. Vai tomar no cu, meu irmão. Salve, Marcos 77. Como é que você tá, Marcos? Tranquilo, Marcos. Marcos 77, um mito, uma lenda. Rick. Salve, Arthur. Eu tô mais fudido. Como é que pode, bicho, uma porra daquela, mano? O mais impressionante, como é que é aquela bola? Gabriel. Salve, Gabriel. Como é que você tá, Gabriel? Tá tranquilo aí, Gabriel? Suave? Cuidado a branca lá, hein, gringo? Ele vai jogar bem devagarzinho pra bola passar, pra ele fazer a tabela aqui, ó. Joga empurrando um pouquinho, tá? Tem que jogar empurrando aí um pouquinho, mano, pra ela pegar posicionamento, senão não pega. Ah, o gringo quer matar no meio ou no canto, ó. No meio que dá mais fácil, né, mano? Aqui também cai, aqui cai. Ele vai no canto, vamos lá. Os caras aqui ainda continuam usando bank shot, viu, tropa? Acabou o chip, o bank shot. Iranildo. Ixi, Maria. Dando surgiu essa cria aqui, mano. Dando saiu isso, velho. Que é isso, meu pai? Dando surgiu isso aí, mano. Tirar um pouquinho aqui, né, galera? Esse cara me desafiando bem na hora. Bom, aqui tá morta, né, tropa? O duro é a branca, né? Mas aqui eu acho que eu já tirei a branca ali. Ó, aqui eu já tirei a branca, né? Só bater forte. Então você tem que colocar um pouquinho de efeito aqui pra ela bater aqui e correr aqui pra não dar branca, mano. Marcos Figueiredo, salve Marcão, como é que você tá, meu amigo? Tá tranquilo, Marcos? Oxe, mano, a sensibilidade minha tá muito ligeira, hein, mano? Esse demônio, bicho. Eu vou ter que acender o cigarro. Fim essa ficha no cu, miniclipe. Vai tomar no cu. Que tanta branca essa desgraça dá, velho. Puta que pariu. Eu joguei certinho pra tirar a bola aqui pra mim tabelar essa aqui, ó. Jogo fila da puta, bicho. Mas que mijadeira do caralho que eu tô também, bicho. Parece que eu não paro nunca de mijar, velho. Essa porra. Vai tomar no cu, meu irmão. Que... Tô mijando que nem pato, velho. Que porra é isso, bicho? Vou ter que ir no médico ver isso, mano. Galera, eu só vou passar aqui que eu vou acender um cigarro aqui, minha tropa. Eu vou ter que ir no médico ver isso. Que desgraça é essa, bicho? Só vou passar a vez pra ele aqui que eu vou acender um cigarro aqui, tropa. Isso. Caiu na minha pegadinha. Ô, guri gostoso. Ah, você deu um cigarro, mano. Vai tomar no cu, velho. Que porra é isso, mano? Cadê o Bruno, galera? O Bruno tá postando um pix pra vocês aí, família. Quem quiser ajudar, fica à vontade, tá? Não é obrigado. Perdi o jogo, o cara ganhou o jogo só na cagada, só na pancada, mano. Que gringo nojento.
Isso, gringo. Faz essas cagadas aí que nós gosta. Bom, deixa eu ver se eu acho o cigarro agora, né, mano? Cai aqui, ó. Agora eu vou acender um cigarro, né, minha tropa? Ah, o cara quer se defender, mano. Não acredito nisso, não. Vambora, meu filho. Colei mais a preta ainda. Ô, inferno, patecão, viu, bicho? Era pra ter feito isso, não. Vou tentar descolar ela, mano. Se der branca, foda-se. Olha, bicho, não descolou, hein, mano. Barbaridade, velho. Eu fumando uma cagada que eu fiz. Olha a burrada que eu fiz, mano. Fumando. Nossa, que linha. Eu falei que tava de linha, tropa. Que eu avisei, mano, que tá tendo linha no jogo. Eu avisei que tinha linha, tropa. Eu fui brincar, eu tô fumando também, né, mano? Eu falei pra vocês que tinha linha ainda, mano. Não falei que tinha linha. Salve, Lorde Pedro. Eu avisei, né, galera? Acabou o Cheeto, mas a linha ainda tem. Os caras estão usando linha, viu, mano? Não é pouca, não, viu? Ah, vai dar branca de novo esse satanás, quer ver? Dá chance pra esse gringo aí, mano. Ele levou sorte que eu acendi o cigarro. Salve, Kreber Bill. Como é que você tá, meu lindo? Nós, Kreber Bill, salve Frank. Fênix, trovão, salve Fênix. Salve Juliano, como é que você tá, Juliano? Tá tranquilo? Dupla aqui, hein, tropa? Nossa, ó. Minha nossa senhora, mano. Eu fumando, eu não vou acertar uma bola, velho.
Vou ter que largar esse cigarro, velho. Quase fiz um trick shot na cagada. Nossa, Juliano. E aí, Juliano, tranquilo? Quase que eu acertei um trick shot ainda. Vai de branca, vai de branca. Ai, que mentira, velho. Barbaridade. Ave Maria, isso aí, o bolão já tá lá na boca. Quase fiz um trick shot na cagada, velho. Quase saiu um trick shot na cagada, tropa. Comedor de perna, teu toba, ô. Salve, Fênix Trovão, maestro comedor de três pernas, sai fora, meu padrinho. E aí, Joyce? E aí, Arthur, como é que você tá, Arthur? Tá tranquilo? Quase que o cara vai de branca, mano. Deixa eu apagar o cigarro aqui, família. Boa noite, Joyce. Como é que você tá? Maximus. Gabriel, salve Gabriel, como é que você tá, Gabriel? Seja bem-vindo. Não, Bruno, não, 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 nada a ver uma coisa com a outra, Bruno, nada a ver, Bruno, nada a ver. Negativo, Bruno. Negativo, meu amigo Bruno. O Bruno tá falando que eu tô me acabando, não sei no que aí, tropa. O rabo dele. Demônio, bicho. Quase que eu vou de branca, bicho. Praga do Egito. É, mano, aqui eu vou ter que usar a cabeça, mano. Ô Deus! Ah, mano, vou largar esse cigarro, mano. Eu tinha que ter jogado pra ela bater lá em cima, mano. Marquei, velho. Tomar no toba, viu? Salve, Rodrigo. Salve, Ivanilde. Bola não freou o tanto que eu queria.
tá bom, acontece, acontece. Kleber Bill, galera, passa no canal do Kleber Bill também, galera. Tá, o link do canal do Kleber Bill tá na descrição também, né? Aquele pique, naquela fase. Ai, que mentira, velho. Isso aqui é uma mentira, mano. Ó, isso é uma mentira da porra, bicho. Como é que uma bola dessa não passa? Esses caras ficam me desafiando, bicho. Vai tomar no cu, meu irmão. Nunca mais eu empresto a CC pro Bruno, bicho, pra ele fazer esse negócio aí, bicho. Isso é o que dá, velho. Você emprestar coisa pro Bruno. Salve, Valdir. Prestei a CC pro Bruno, o Bruno deixou a CC minha, que esses caras ficam me desafiando. Eu vou tirar tudo esses amigos meus, mano. Tudo. Eu vou tirar tudo fora esses caras, mano. Tudo. Eu vou tirar tudo esses caras, velho. Na moral, mano. Eu vou tirar tudo esses caras, mano. Ai, variedade. Faz uma tabela aqui, seu boot. Maestro mora na favela. Parabéns, parabéns. É o Zizinho que tá conversando ali, cara. O Zizinho fala alto pra caralho, minha tropa. Deixa o like, tropa. Agora começa a gritar nessa porra também. Zica, não vai cair uma bola, mano. Vai tomar no cu, meu irmão. Tá desmontado, tô com a correia na mão. Aí o Vicente me montou umas peças. Eu não sei por quê. Eu sei que a correia é sem regulagem de esticamento. Vai tomar no cu, não cai uma porra de uma bola. Ednei. Ednei. Valeu, Ednei. Feliz Natal, mano. De novo esse Feliz Natal, mano. Ednei Luiz, 8 Balpô, mano. Ednei. Que tanto Feliz Natal é esse, tropa? O Natal já foi, mano. Agora já tá no século... Já tá entrando no século 300 já, mano.
Que homem nojento, velho. Galera, deixa o likezão insano, minha tropa. Quem não deixou like, digita um, tropa. Perdi essa desgraça, mas o cara é muito cagão. Luiz Antônio, salve Luiz. Beleza, Luiz Antônio, como é que você tá, mano? Tá tranquilo? Aí ficou na reta pro cara ainda, mano. O jogo é muito ladrão, tropa. O cara joga a bola, fica na reta. Nem de pacau ele fica, mano. Valeu de R$1. Juliano. Valeu, Juliano. Obrigado pelo pix. Ah, pedi punk de novo, velho. Vai tomar no cu, mano. Já virou patifaria esse 8 ball, viu, mano? Na moral, vai tomar no cu, meu irmão. Que tanta branca é essa? Luciano César, salve Luciano. Beleza? Luciano César no jogo, é nóis, Luciano. Muito azar, Vitor. Manda salve, Vitor. Salve, Vitor. Muito azar, né, Lucas? Só branca, velho. Tá dando uma branca do demônio, velho. Não sei porque que tá dando tanta branca assim esse jogo, depois que atualizou. Hoje no off eu joguei umas... Isso, vai de branca aí, boa. Aí sim, gringo, gostei, velho. Que você quiser me amar. Galera, deixa o likezão insano, minha tropa. Tamo junto. Salve Kreber Bill. Galera, a qualidade da live tá boa pra vocês, tropa. Salve Terle, salve prato de palha. Peguei o louro. Salve prato, beleza? Como é que você tá, prato? Prato de palha, salve, mano. E é nóis, Marquinhos, boa. É nóis, vai de volta, mano. Boa. Cara, deixa o likezão insano, minha tropa. Tamo junto.
esse cara, mano? Acho que ele me conhece. Será que é o Lourão, mano? Não passou a bola que eu queria, ó. Que raiva, mano. Essa bola lá pra cima, mano. Vai dar, mano. Para aí, bola. Praga do Egito, mano. Ficou muito difícil, tropa. Droga, mano. O bolão não era pra ter batido ali, mano. Ficou muito ruim pra pegar posicionamento, mano. Maestro está andando, estamos andando de volta de noite naquele sol. Eita, tá muito difícil essa, galera. O Kreber Bill também tá na nossa live aí, galera. O canal do Kreber Bill tá na descrição aí, hein, tropa, hein? O canal do Kreber Bill na descrição, tropa, hein? Quem quiser se inscrever no canal do Kreber Bill aí, ó, se inscreve, tropa, hein? E aí, Luciano, como é que você tá, Luciano? Tranquilo? Bom, ele vai fazer a tabela aqui, tropa. Vai logo, Louro. Joga logo, mano. Que porra é isso? Vou mandar uma coisinha pra ele aqui, mano. Pelo amor de Deus, mano. Vou chamar ele pra época, vamos ver se ele vai, mano. Vou chamar ele pra época, vamos ver se é bom. Vem pra época, então. Vem, então. Vem comigo pra época, já que você é bom. Vem. Eu e você, só nós dois, vem. Eu deixo você matar tudo a bolinha. Ô Luciano, logo logo eu vou estar jogando com vocês, com os inscritos, beleza? E aí Fênix, tamo junto Fênix, é nóis mano, seja bem-vindo. Deixa o likezão insano minha tropa, naquele pique, ele vai fazer a tabela aqui, tropa. Vou chamar ele pra época, vamos ver se... Ah, não vem não, não vem não, pela jogada eu já sei que não vai. Ganha aí, louro. Ganha aí, louro. Vou chamar ele pra época. Vamos ver se ele vem. Vem, vem, épico. Vem com o maestro. Ó, oh, mano. Ele aceitou, mano. Boa. Boa, mano. Ele aceitou, mano. Aí, aceitou épica. Vamos lá. Louro. O nome dele é Louro. Se matar, parabéns, hein, louro. Louro, jogou bem, louro. Jogou, faltou um pouquinho de força, louro. Agora é minha vez, louro. Agora é minha vez, louro. Sei que você não vai papar, né, louro? Isso, anda aí, louro. Boa, garoto, vamos lá. Ainda bem que ele é um jogador sincero, né? Eu gostei dele. Vou adicionar ele, que é um cara bom, mano. Vou adicionar ele aqui, que eu gostei dele, mano. Boa, jogou bonito, jogou bonito. Matou bonito, louro. Eu até adicionei ele, então. Mas como eu tô subindo o crânio, mano, parabéns pra ele. Matou bonito, gostei. É o louro. Será que não é o lourão não, Bruno? Só falta ser o lourão, né, moleque? Eu tô subindo aqui, galera. Não dá pra jogar. Tá com o que, Bruno? Aí eu não sei o que, que ele tá não, Bruno. Mas matou bonito, matou bonito. Gostei, gostei. Esse
Tá de hack, não sei. Você que jogou, matou bonito. Aí eu não sei, né, Top? Se tá de hack, eu não sei mais. Jogou bonito. Jogou bonito. Jogou bonito, jogou que nem leão. Será que era hack, tropa? Nem sei, mano. Mas já era, né, mano? Jogou bonito, matou a bola bonitinha aí, sem nenhum problema. Tem que fazer essa bola flutuar agora, mano, pra cima e pra baixo, mano. Ednei, vamos lá galera, deixa o likezão insano, tropa. Não deixa o like, deixa o like. Ó, o punheteiro chegou, salve punheteiro, como é que você tá, punheteiro? Tá tranquilo? Punheteiro Mito, Isadec, salve Isadec, como é que você tá, Isadec? Tá tranquilo? Correr desse tanto, bola maldita, mano. Será que passou, mano? Nossa senhora, que azar, mano. Meu Deus. Nossa senhora, mano. Quase que eu mato no meio sem querer, mano. Não sei como é que essa bola não pegou ali, velho. Ah, galera, não passou. Acho que eu joguei muita força, mano. Aqui, ó. Tinha que ter dado uma puxadinha, mas fiquei com medo de ficar de pacão na laranjada, mano. Ai, o medo desses caras, mano. Que é, mano? Essa desgraça de moto, hora dessa aqui, mano. No fundo, mano. Fica do lado aqui de casa, esses vizinhos aqui lá da puta, mano. Na moral. Meu Deus do céu, velho. Vai tomar no cu com esses caras, bicho. Isso é hora de ficar incomodando os outros, bicho. Vai tomar no cu, meu irmão. Tô jogando pra pontuar aqui, mano. Essas desgraças não dá sossego pra ninguém. Praga do demônio. Praga do Egito. Isso é hora de querer arrumar moto, mano. Vai tomar no cu.
Quase não é papa ficha, né, mano? É hora, mano. O cara querendo arrumar a moto agora. Vai tomar no cu do Bruno. Vai não ter o cu. Essa peça vai não ter o cu, filha da puta. Essa peça vai não ter o cu, arrombado. Filho da linha. Vai não ter o toma. Meu Deus, dois homens pra mexer no mal aí desse. Tipo, o eixo do teu cu. O Bruno só dá risada, mano. Pedal no teu pau, arrombado. Tomar no cu com mola. A mola é meu ovo. Vai chupar uma carne com mola. No cu com óleo, porra. Quem quer saber de óleo? Tem esse óleo no cu. Tem esse óleo no cu. Quem quer saber de óleo? Meu Deus, homem é burro demais, moço. Três homens no panel de uma moto. Meu Deus do céu. Vai tomar no cu, minha tropa. Deixa o like, tropa. Deixa o like, mano. Ave Maria, dois burros mexendo na moto. E aí, cu frouxo? Dois Bruno. Tá branca não, porra, que demônio. Que demônio, deu branca. Ai, eu tô meio resfriado ainda. Dois Bruno mexendo na moto, dois Bruno. Mas tá cagado, cagado tá teu toba. Muita branca esse jogo tá dando, velho. Nunca vi desse jeito. Eu nunca vi pra dar tanta branca assim, mano. E aí, Joelson. Salve, Joelson. Tranquilo, Joelson. Joelson, o Milton. Vai passando para além. Essa mulher quer postar Instagram aqui, mano. Vai tomar no cu. Agora as mulheres ficam me convidando, bicho, pra porra de Facebook, de live. Vai tomar no cu. Vai matar preto aqui, esse gringo nojento, velho.
Ele vai matar preta aqui, galera. Ele vai matar aqui e vai matar preta ali, mano. Três pernas. Salve, três pernas. Aí, tá muito cagado esses caras, velho. Vai tomar no cu, meu irmão. Como é que o cara consegue trazer o bolão aqui resbalando na minha bola, bicho? Esses caras ganham só na cagada, bicho. Não tem um planejamento de jogo, não tem nada essa raça ruim. Joga, praga dos infernos. Vamos, praga do Egito. Olha, ia de branca, bateu na laranjada, mano. Vai tomar no cu. Esse cara é muito cagão demais, velho. Parece que tem um troço no cu. Quando eu saio, eu vou de branco ainda pra ajudar, né, mano? Agora a saída não é minha, não, mano. Três pernas, salve três pernas. Galera, como é que tá a qualidade da live pra vocês, tropa? Tá bom? Comenta aí, tropa, como é que tá a qualidade, se tá suave, tá leve. Tá boa, tá 4K, tropa. Vê se a live tá 4K pra vocês, família. Tropa, vê se a live tá 4K pra vocês, tropa. Esse cara tá de hack, hein, tropa. Na minha opinião, mano. Vamos ver, mano. Esse cara tá de linha, mano. Ah, peguei um minhoto aqui, tropa. Aí, ó. Deixa eu denunciar logo, tropa. Meu Deus do céu, mano. Só duas denúncias no pé do cu dele já tá bom demais. Sabia que era hack, mano. Esse aqui tá usando o famoso. A famosa linha, tropa. Tal do hack desgraçado, mano. Agora já bateu força máxima aí, ó. Ó, o hack desgraçado. Umas pragas dessas tem que morrer, mano. Tá de hack. Eu denunciei já, mano. Isso aí eu sabia que era hack já, mano. Sabe que ele não quis jogar descolando ali, preso, né? Já desconfiei daquela jogada ali, mano. Tá na cara que é hack, né, mano? Só se o cara for otário pra não saber, né? O cara tá usando o famoso bankshot aí. Não dá nada não, né? Não liga pra isso não, padre. Você escapa do cheat, aí você pega uma bosta dessa aí usando hack. É, Victor. Que essa bola foi juntar ali, mano. Oh, meu Deus, era mais forte, mano. Será que passou, mano?
tomar no cu, que jogo ladrão, mano. Que jogo ladrão. Como que vai bater na bola do cara, mano? Ai, meu Deus do céu, mano. Que jogo trombadinha do demônio, bicho. É zóia essa desgraça. É o zóio da Joyce, mano. Vai tomar no cu, mano. Desgraça desses caras me desafiando, mano. Esse Bruno também acabou com a minha conta. Foi jogar com inscrito aí, mano. Adicionou os caras e não apagou os caras, mano. Esse fila da puta. Vai tomar no cu, batata. Que desgraça. Salve, William. Beleza, mano? Ah, mano. Que zica, hein, mano. Começou. Como é que pode, mano? Trabalhar numa jogada e sair de branca ainda, né, pra ajudar a porra do gringo. Jogo fila da puta. Vinha essa ficha no cu, gringo. Valeu, valeu, Mate. Como é que você tá, Mate? Rodrigo. Salve, Rodrigo. Como é que pode dar branco a desgraça dessa, ô Daniel? Meu Deus do céu, não acredito nisso não, velho. Joga logo, fila da puta, pelo amor de Deus, mano. Meu Deus, essas pragas parecem estar com o toba doendo que não joga, mano. Fica 5 dias pra jogar uma bola, esses gringos, bicho. Ai, meu Deus do céu, mano. Que carnicento, mano. É uma coçação de bola. Coça ali, coça aqui, coça meu toba, porra. Olha isso, mano. Que nojo, mano. Ei, Rodrigo, mano. Deus me livre e guarde. Tem que aguentar isso aqui, mano. Vamos, porra. Joga logo, Satanás. Meu Deus, mano, que demora pra jogar uma porra de uma bolinha dessa, velho. Dá nojo demais ver esses gringos jogar. Olha que só, mano. Agora vai ficar o dia todo aí pensando, mano. Vai, praga, joga. Oh, meu Deus do céu, velho. E aí, três pernas, como é que você tá, três pernas? Vambora, gringo, vambora, gringo. Eu não tenho a noite toda, não, porra. Ave, que lesma pra jogar esse cara, bicho. Vai estar com uma grossa no toba, mano. Vai tomar no cu, meu irmão. Joga, porra! Meu Deus do céu, bicho. O cara parece estar com uma grossa no toba, mano. Demora uma semana pra jogar uma bola, bicho. Agora ele vai ficar 3 dias nessa bola. Meu Deus do céu. Cara, sai daí. Vai tomar no teu cu, rapaz. Vai pra lá, gringo. Vai lavar essa cara. Fica 3 dias pra jogar uma bola esse... Feed de cocodec, mano. Ah, no toba, gringo. Vai caçar o que fazer, vai. Mandaram um superchat aí, galera. Já leio aí quem que mandou, mano. Ai, jogo pilantra da porra, mano. Quer ver bater na preta e de branca, mano? Thank you.
Galera, deixa o likezão insano aí, minha tropa. Só bura. Galera, acho que eu peguei outro hack, mano. Ele deu a saída pra mim. Acho que isso aqui é hack, ó. Certeza que isso aqui é hack, tropa. Tem que cair uma bola aqui, minha tropa. Certeza que isso aqui é hack, mano. Que eu vou matar aquela bola ali. Essa bola não vai pra... Galera, deixa o likezão, tropa, hein? Tamo junto, família. Galera, deixa o likezão insano aí, minha tropa, hein? Galera, a qualidade da live tá boa aí, Bruno. Galera, o Bruno tá postando um pix pra vocês, tropa. Não foi hack nem relou, tropa. Eu acho que era hack aqui, ó. Eu acho que era hack, viu? Não tenho certeza. Mas eu acho que ele era hack, mano. Galera, hoje a live tá em 1080p pra vocês, viu, mano? Um pix pra nós aqui no valor de 50 centavos, Luan de Almeida. Valeu, Luan. Deus te abençoe, Luan. Obrigadão pelo pix. O Luan de Almeida mandou 50 centavos pra nós. Obrigadão, Luan. Deus te abençoe. Batata. Salve, Batata. Vamos lá, Batata. Ixi, Mari. Será que é mais um minuto aqui, mano? Fênix. Salve, Fênix. Eu tô achando que esse cara aqui também é hack, tropa. Vamos ver aqui, mano. Rodrigo Nogueiro. Salve, Rodrigo. Como é que você tá, mano? Eu acho que ele é hack. Não tenho certeza, mano. Nossa, tropa. Esse cara tá com algum aplicativo, mano. Que não pode. Olha o que o cara fez, mano. É doido, tropa. Esse cara deve estar algum aplicativo ele tem aí, mano. Que não pode, mano. Só na paulada, mano. Tá estranho isso aqui, mano. Galera, esse cara eu acho que é hack também, mano, ó. Ele desenvolveu o jogo só na pancada, galera. Foi só dando pancada e ganhou o jogo, tropa. Não existe isso aí, mano. Só na pancada, você viu aí, mano? Ó, peguei numa casa aqui, uma bola reta daquela. Como é que descolou, mano? Nem fudendo, tropa.
A saída era minha, não peguei, ó. Ó, outro hack, vamos denunciar, ó. Mais um, tropa. Aí, tropa, mais um hackzão em cima aí, ó. Começou, hein, mano. Aí, ó, mais um cheat aqui, tropa, pra vocês de presente aí, ó. Esse aqui eu já sei que é, que eu já vou meter a denúncia com força, que eu sei que é hack, mano. Aí, galera, mais um aqui, o famoso aí, ó. Aí, ó, mais um hackzão insano aí, mano, ó. Não acabou não, tropa. Ainda tá tendo essas pragas ainda, mano. É hack, tropa. Esquece que é hack, mano. Tem denúncia aqui que eu sei que é hack, mano. Só pela jogada eu já sei que é que tá de hack, mano. Aí, ó. Já jogou lá atirando aqui, ó. Que já era, mano. Quando você pega esses caras aí, galera, usando essas porra aí, já era, mano. Ainda pra enganar vocês, não. Fabi, salve Fabi, como é que você tá, minha bot preferida? Chegou a Fabizinha, tá sumida. Feliz Natal pra você, Fabi. Já era, tropa. Hackzão insano aí, ó. Coloca a bola onde quer, ó. Ó, fico olhando pra vocês aí, ó. Ó, hackzão insano aqui, mano, ó. Ó, coloca a bola onde quer aí, minha família. Aqui não tem boca pra jacaré, não. Nós aí no aluno, ó, hackzão insana, mano. Ó, linha braba, mano. Mandaram um superchat pra nós, Lorde Pedro. Valeu, Lorde Pedro, obrigado pelo superchat, mano. Carlos mandou 5 centavos, mano. Hackzão insana, hein, tropa. Falei pra vocês que era, mano. Só que levou a denúncia com força, né, mano. Fabi, minha bot preferida, chegou na live. Como é que você tá, Fabi, minha bot preferida? Fabis, Fabiozinho, Fabio, Fabio. Como é que você tá, Fabi? Passou o ano bem? Vamos lá, galera. Não vamos deixar parar, não, mano. Tá tendo hack, tá tendo hack demais. Boa noite, Rodrigo. Smoke, salve, Smoke. Como é que você tá, meu lindo? Seja bem-vindo, Smoke. Fabi, Marcos Figueiredo também tá aí, né, Marcos? Douglas, salve Douglas. Marcos Figueiredo, vamos lá, Marcão. O Bruno tá dando Feliz Natal ainda, mano. Se for o Natal do cu dele. Larga a mão desse negócio de Feliz Natal, Bruno. Já passou, você parece que quer dar o cu pro Papai Noel, bicho? Sei não, mas parece que o Bruno quer dar o cu pra esse Papai Noel, bicho. Direto ele, Feliz Natal, sei não, hein. E aí, Leandro Fernandes, como é que você tá, Leandro? Tá tranquilo? Sei não, acho que o Bruno quer dar o toba pro Papai Noel, bicho, só pode.
É uma pergunta toda hora, Feliz Natal, Feliz Natal, é meu ovo. Arthur, salve Arthur, que tanto negócio é esse, mano? Tanto negócio é esse de Feliz Natal é meu ovo. Te falar, viu? Feliz Natal ali, Feliz Natal aqui. O toba dele chega a tá brilhando. Muito, muito grande essa mesa. Vambora, gringo. Joga logo. Você também tá com o freio no cu, porra. Salve, Fênix Trovão. Preta vai cair aqui no meio. Ela tá com 100M, pode jogar ela. Daniel Santos. Daniel, tem que ver com o Bruno, Daniel. Obrigado pelos R$ 2, Daniel. Obrigadão, Daniel, pelos 2 pila. Deus te abençoe. Ai, bicho, que merda. Já fiquei de pacau na primeira bola, mano. Isso não é coisa, não. Isso é coisa butada, mano. Ah, que desgraça, velho. Na primeira bola eu fiquei de pacal, mano. Vai tomar no cu, mano. Ô jogo mentiroso do caralho. Você estoura, você fica encavalado pra você não jogar, mano. Deu uma pancada ali pra ver se o bolão sai da boca. O bolão não sai, mano. Isso aí que é mais incrível. Mas tá bom, pelo menos o jogo tá bem ruim ainda. O jogo não tá favorável pra ninguém aqui. Tá bem ruim, tropa. Tem uma raiva quando estoura o jogo sai encavalado, bicho. Beleza, deixa ele jogar aí. Vamos ver o que que ele vai arrumar aí, esse gringo aí, mano. Vai lá, gringo. Eu quero ver o que você vai arrumar, mano. Beleza, vai matando. Mata mais. Aí não passa, cara de cachorro. O Bruno fica aí com putaria de Feliz Natal, mano. Feliz Natal é meu ovo, Bruno. Ele ganhar, ele tem que arriscar a tabela agora, mano. Ai, meu Deus do céu, tem que ser esses gringos, mano. Eu tiro a bola dali, a bola quer ficar ali de novo, né, mano? Essa fila da puta. Mandaram outro pintando no valor de 80.
Vou falar com ele no grupo. Beleza, Daniel? Tamo junto. Obrigado pelos 82 centavos, mano. Tamo junto. E aí, Fênix? Como é que você tá, Fênix? Tá tranquilo? Deve ser brasileiro, hein, mano? Brasileiro aí. Vamos lá, padrinho. Beleza, cai uma bolinha. Aqui o jogo tem que ser liso, né, mano? Ele vai pegar o jogo liso aí, tá favorável, né? Não pegou, miserável. Complicou tudo agora, hein, mano? Agora eu vou de listrado, né, mano? Rodrigo, eu também, mano. Pra mim, vamos lá. Poxa, como conexão lenta, mano. É doida, é? Vou tentar fazer uma esticada nesse cara aqui, tropa. Perigoso da branca de novo esse satanás, mano. Oh, meu Deus, o cara, bem na hora que eu fazia a tabela, o cara me desafia, mano. Toma aí, brasileiro. Que você pegou o maestro, filho. Você não pegou bolinho não pra você jogar, mano. Toda hora que eu vou fazer uma tabela, a praga me desafia, mano. A live não caiu aí não, né, tropa? Deu uma quedinha de internet aqui, tropa. A Fabi, mano. Lascar, Fabinho. Vou te falar o que eu comi já já. O que essa Fabi tá falando, as ideias dela, bicho. Como é que a Fabi falou? Ah, Fabi, não vou falar nada pra você, viu, Fabi? Vai, ah, pelo amor de Deus, Fabi. Olha as ideias da Fabi, bicho. Tá com o toba coçando, né, Fabi? Só pode. Sei não, mas acho que a Fabi tá com o toba coçando. As conversas da Fabi, bicho. Sem perna e sem cabeça, viu, Fabi? Mostra a liga, vou mostrar, Douglas. Deixa eu ver aqui. R$ 1, Feliz Natal. Wesley Rod... Ah, pelo amor de Deus, Wesley. Feliz Natal do meu ovo. Como é que a Fabi falou? A Fabi não tem que. Rapaz, eu vou te falar uma coisa, viu, Fabi? Vontade de pular de chinelo na cara da Fabi, mas dá tanta chinelada. Vontade de dar tanta chinelada na cara da Fabi, pra ela parar com essa. Meu Deus, mano, que tanto esses caras me desafiam, bicho. Que o Bruno fez nessa conta, bicho? Ó, Bruno, pelo amor de Deus, Bruno, que tanto esses caras me desafiam, mano. O Bruno acabou com a minha CC, mano. Até pra me jogar fica difícil, mano. Ó, eu vou eliminar tudo esses caras, hein, mano. Já vou te avisar logo, viu? Fela da puta. Eu vou eliminar tudo esses caras que você adicionou, mano.
Ah, vai tomar no cu, ele adicionou como amigos, cara, velho. Ah, vai tomar no cu, mano. Eu fico jogando. Salve, Iranildo. Como é que você tá? Aí eu vou jogar, mano. Aparece um cara me desafiando. O Bruno é foda. Eu já tirei essa porra. Falei pra esse filho da puta não mexer na conta, velho. Ah, vai tomar no cu. Vou até fumar. Estressei agora, mano. É só emprestar conta pra ele e faz essa cagada aí, mano. Esse zóide de dinossauro da porra. Cu de lambari. É só ele fazer pegar a conta, ele faz isso aí, mano. Ele desafia e adiciona os caras como amigo. Esse cu de lagartixa. Cu, meu irmão. Olha o cara de hack, mano. Olha, linha pura, ó. Aí, mano, os caras me desafiando. Ô, Bruno, você estraga minha live. Vou jogar mais nessa conta, não. Já tomar no cu. Não era pra você adicionar como amigo, não, viado. Você adicionou os caras, velho. Você é traíra, Bruno. O cara de hack jogando ali, você viu ali, mano? Olha aí os caras, mano, ó. Ah, mano, o que que é isso? Virou bagunça, velho. Pra que que o Bruno foi fazer isso aí, bicho, na minha conta, velho? Não sai, eu já tirei isso aqui, não sai, mano. E aí, ó. Da puta, mano. Vamos aqui. Tirar tudo. Acabou amanhã? Vou nada. Hã? Vou nada. Que susto. Não. Pauleira. Quero isso nada. Culpa do Bruno, mano. É só, mano, de novo. Ah, a bola saiu da boca, mano. Como assim, mano? Eu já tô nervoso, mano. É? Volta a live aí, tropa. A bola só voltou de dentro da boca, mano. Eu não acredito. Eu não acredito nisso não, velho. Nervosismo já, mano. Esses caras ficam me desafiando. Vai tomar no cu. Como é que a bola saiu da boca, velho? Isso é mentira, mano. Como é que a bola saiu daqui de dentro, velho? Mentira do demônio, velho. Vai tomar no cu. Esse cigarro também que eu acendi. Essa Fabia, essas olhas de saracura também, velho. Vou te falar, viu? Nervoso já, nervosismo, mano. É doido pra mim, aquela bola saiu dentro da boca, que eu não vi, mano. Tava fumando também, né? Eu tava fumando também, não vi. Te falar, viu, Fabi? Você enche meu saco também, viu, Fabi? Vontade de pegar a Fabi e dar de vassourada na cabeça dela, mano. Pegar uma vassoura e sair batendo na cabeça dela até ela inchar tudinho a cabeça dela. O Bruno cagou nessa conta aqui também, bicho. Que ele foi colocar os caras pra jogar, mano? Né? E desafiou como amigo esse fela da puta. Falei pra ele, joga lá com os meninos, mas não aceita como amigo, não, que os caras não param de desafiar, mano. Os caras têm uma pandorga no topa.
Eu falei pra ele ainda, Mano, isso aí tá errado, mano. Isso aí tá errado, tá errado, tá errado. Tá errado, tá errado. Pode bater que tá errado. Tá errado, filho. Fazer uma tabela feia dessa, Deus me livre e guarde, mano. Tem que ter ganhado essa aqui, não era pra deixar nem jogar, mano. Vai no cu, como é que eu perdi pra uma desgraça dessa, bicho? Vai tomar no cu, meu irmão. Bola ainda chacoalha na boca, mano. E aí, Vanderlei, como é que você tá, Vanderlei? Quer bola branca? Mais bola, cai mais, cai mais. Cai uma 50 logo de uma vez. Vê se cai uma 50 bola logo de uma vez essa porra. Olha só o jogo, como é que ficou, meu irmão. Meu parceiro do céu, mano. Mano, se eu jogar aqui vai dar bosta, mano. Só tem aqui pra jogar, meu irmão. Falei que ia dar merda, mano. Aí deu merda de novo naquela bolinha ali, mano. Joguei pra pegar essa aqui, ó. Vai, foi muito devagar, ela descai demais, mano. Bora, bora, Fibroi. Joga logo, Fibroi. Galera, quem deixou o likezão, digita um, minha tropa, agora, hein? Vamos lá. Salve Arthur, joguei fraco demais, mano. Mas eu queria pegar essa aqui também, ó. Por isso que eu tive que jogar fraco, não tinha o que fazer, mano. Iranildo, obrigado pelo like, Iranildo. Deus te abençoe. Vendeu muito picolé hoje, Iranildo? Como é que foi as vendas, mano? Muito picolé hoje, Iranildo? Iranildo, vendedor de picolé insano aí, mano. Vende muito, menino. Valeu, Douglas. Valeu, Laude. Laude. Valeu, Laude. Tamo junto. É isso aí, Laude. Tamo junto, Laude. Ele tem que puxar o bolão pra cá, ó. Pra ele fazer aqui, ó. Agora ele pega aqui e mata a preta lá, né? Tem que bater forte aí, porque senão não vai dar. Porque senão a bolinha, essa vermelhinha vai atrapalhar ele. Tem que jogar forte pra tirar essa bolinha pra ele fazer a tabela de papo. Vamos ver se ele sabe jogar. Se jogar devagar, tá fudido. Olha, bicho. Ele dá uma pancada, nem a bola passa aqui, nem mexe ali, bicho. É incrível, né, mano? Como é que os caras conseguem fazer uma proeza dessa, mano? Como é que consegue, né, mano? Ainda tirar a bolinha, a bola vermelha passou aqui, nem relou na bola, mano. E o jogo, e o bolão para certa empresa ainda, mano. Peguei o Charles, vamos lá, Charles. O Charles é brasileiro, com certeza, né, mano? Beleza. É, mano, os caras fazem mágica, né, mano? Lá vem a zica, não vai cair. Caiu a preta, caiu uma bolinha, pelo menos, pô.
dá bronca não, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Galera, esse jogo que você dá pancada, você só toma no cu. Essas desgraças dessas mulheres de TikTok ainda ficam mandando mensagem pra mim ainda pra participar de live de TikTok. Vai tomar no cu com TikTok, porra. Vai de branca também. Olha que mentira, velho. Puta que pariu, meu irmão. Olha que mentira. Eles não vão de branca não, bicho. Ah, vai roubar galinha, mano. Olha que mentira isso aí, velho. Como é que uma bola dessa não vai de branca, velho? Minha nossa senhora, que mentira, velho. Os caras estão falando pra vocês que os caras é foda, mano. Os caras parecem ter um imã no cu que a bola para, né, mano? Eles têm um imã no cu, só pode, mano. É, Douglas, parece que eles têm um imã no cu que a bola para certinho, né, mano? Tem que jogar pra tirar minha vermelha de lá, mano. Ainda matando aqui, ele faz a tabela ali ainda, mano. Passa aqui também, ó. Ganhou aqui, ô fila da puta. Os caras parecem ter um imã no cu, bicho, né? Como é que pode o cara jogar e a bola ainda dá certo, o bolão ainda aceita pra ele, mano? Parece que tem um imã no cu, os caras, mano. Parece que a bola para certinho pro cara, mano. Ah, louco. Vai eu jogar ali pra ver se esse bolão... Eu dou uma pancada, eu vou de branco. Os caras jogam pra ir de branco e não vai de branco. Agora fodeu, hein, mano. Outro brasileiro aí. Almir. Vamos lá, Almir. Tinha que mostrar a liga. Esqueci, né, mano. O jogo das listradas tá ótimo aí, mano. Ó. Vamos lá, tropa. Deixa aquele likezão insano, minha tropa. Garoto do Nordeste. Salve, garoto do Nordeste. Como é que você tá, mano? Tá tranquilo? Garoto do Nordeste. Um salve pra você, mano. João Pedro, salve João, como é que você tá, João? Tá tranquilo? João Pedro Mito. Salve Douglas. É, galera, não tem jeito não, mano. Se você não pegar a saída aqui, os caras tá malando demais, velho. Ele vai matar aqui a preta. Ele mata aqui, ó. Os caras tá malandro, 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 mano. Não tem nem como errar essa bola aí, né, mano? Salve Douglas Araújo. Nossa, o cara errou a bola, mano. Um leve desse aí, errou uma bola dessa aí, velho. Isso é mentira, mano. O cara não leve quase 700, errou uma bolinha fácil dessa, mano. Meu Deus do céu, não acredito nisso não, mano. O cara quase não leve 700, errou uma bolinha fácil dessa. Fácil, fácil, mano. Muito fácil, né, tropa? Aí não tem um cão que aguenta, né, mano?
bolinha fácil dessa aí, mano, aí é de cagar o cu. O cara quase não leva 700, hein, mano. Eu só lamento. Opa, eu tirei o chat aqui, mano. Não dá nem pra mandar chat. Dá essa ficha aqui, você não sabe jogar, vai aprender tabela. Não leve 700 fazendo uma burrada dessa. Vai aprender. Eu desativei até o chat aqui, mano. Ó. Tão nervoso que o Bruno me deixou. Ó, peguei um hack, tropa. Meu Deus, tomara que a saída seja minha, mano. Ó, peguei um chito, galera. Mais um hack aí, mano. Pegamos um cheatado aí, galera. Certeza, hein, galera. Galera, quantos likes nós estamos na live, tropa? Confirma aí pro maestro. Esse aqui é mais um, que vai ficar 5 dias pra jogar, mano. Isso que é duro, velho. Vambora, 5 dias, joga logo, mano. Ah, vai tomar no cu com esses caras, bicho. É uma semana pra jogar uma bola, bicho. Que é isso? A minha equipe tem que diminuir isso aí, velho. Por que que não diminui o tempo, bicho? Coloca só 10 segundos, mano. É muita coisa pra esses caras, velho. O cara fica pensando na morte da bezerra, parece que ia dar o cu essas porra, mano. Vai tomar no cu, como é que pode ser boot assim, mano? Ficar 5 dias mirando uma bola na caçapa, mano. Meu Deus do céu, mano. Nunca vi uma coisa dessa na minha vida, mano. Agora ele vai ficar 3 dias nessa bola aí, ó. 3 dias e 3 noites agora. Se naquele demorou 5, vai ficar 6 nessa. Olha só. Meu Deus do céu, haja coração, mano. Vai daí, rapaz, vai. Sai daí, mano. Vai lavar uma louça, mano. Você tá no lugar errado, velho. Vai embora, bicho. Você tá em lugar errado, bicho. Vou dar uma abridinha nessa preta aqui, mano. Mano, só que eu não vou poder fazer isso aí agora, mano. Eu tenho que desbaixar aqui, ó. Deixa aquela bolinha lá. Não posso jogar ali agora não, mano. Olha, eu coloquei o efeito pra baixo, não tinha visto, mano. Meu Deus do céu. Fica quieto aí, gringo. Não sei o que é que o gringo tá ali, mano, com essas ideias furadas dele. Olha, não. Fica quieto aí, gringo. Vai chupar uma carne, gringo. Mandaram um superchat pra nós aí. Daqui a pouco eu vejo aí, tá? Com a carne, gringo. Você nem sabe jogar, gringo. Ah, mano, isso aí é mentira. Como que uma bola dessa não entra, velho? A bola veio certinha, devagarzinho. Galera, isso é mentira, velho. Ah, velho, que é isso? Eu fiz tudo certinho, mano. Que mentira, velho. Ah, galera, eu desconfio disso aí, mano. Como é que uma bola dessa não cai, velho?
Ó, bola devagarzinho, a bola veio aqui e saiu pra lá, ó. Isso é mentira, velho. Nem fudendo, mano. Ah, mano, eu vou sair da partida, mano. Esse cara tá me dando nojo, velho. O cara não joga, velho. Como é que pode, Lourão? Vai tomar no teu cu, Lourão. Mano, eu vou dar assist pra esse cara. Já tá me dando nojo esse cara aqui, velho. Olha, que avestruz do caralho. Joga, avestruz. Minha nossa senhora. Olha que avestruz jogando, mano. Olha, parece um pato, velho. Joga, pato. Meu Deus do céu, mano. É uma avestruz mesmo, viu, bicho? Barbaridade. Olha, vai jogar tudo errado, hein, desse avestruz, mano. Não é aí que joga, não, avestruz. Meu Deus do céu, mano. Olha que avestruz da porra, mano. Oh, meu Deus do céu, mano. É tão sortudo ainda que dá pra ele fazer a tabela de papa ainda, mano. Sai daí, avestruz. Tenta tirar minha bolinha, avestruz. Senão você tá fudido, hein? Tem que tirar essa bolinha aqui, galera. Senão ele não ganha, não, hein? Vai, avestruz. Joga logo, cu de ema. Aí, cu de ema. Você joga muito, viu? Agora eu vou te dar o que você tá querendo. Vai, cu de ema. Mata essa bola agora. Quero ver. Vai. Me dá essa ficha aqui que tu não sabe jogar. Ué, por que desligou a internet? Que coisa esquisita é essa? Ah, foi pelar a pulinha, mano? Ué, que negócio é esse? Desligou, galera, ó. Ó, desligou a internet, mano. Ou vai sair, ó, não é nada, mano. Que isso, velho? Apelou pro hack, mano? Vamos ver. Vamos ver se foi apelar pro hack. Não pode, né? Jogando disfarçado, vamos ver. Certeza, hein, galera? Eu não tiro minhas dúvidas, hein, mano. Eu não tiro minhas dúvidas, hein? Vamos ver. Acho que ele foi ativar, mano. Ah! Foi ativar! Ah, cu de frango. Você foi lá ativar a tua linha, cu de frango. Ah, cu de frango da porra, hein, mano. Viu aí, tropa? Qual que é a razão do jogo? O cu de frango foi ativar a linha mesmo, hein, mano. Você viu lá o que que eu falei pra vocês, mano? Que eu falei pra vocês que o cu de frango foi ativar a linha? Que eu falei, mano? Ah, cu de frango metido. Toma aí, me dá essa ficha aqui. Tu não sabe jogar, você foi ativar hack. Foi ativar hack, mano, pra ver se ganhava o cu de frango. Me dá essa ficha. Ah, não, galera. Mentira, velho. Não quer não, mano. Ah, galera, isso aí é mentira. Como que uma bola dessa não cai, velho? Olha pra isso aí, Bruno. Ah, galera. Vai, ativa logo aí. Ah, não, mano. Mentira do caralho, mano. Eu não acredito numa coisa dessa, não, velho. Perdi pro cu de frango. Puta que pariu, meu irmão. Puta, perdi pra esse hack maldito. Ele foi ativar a linha dele. Vai de branca com essa linha agora, hein? Como é que pode? Que mentira, joguei a bola escorregando, a bola não caiu, mano. O cu de frango nem usou efeito, olha lá, cu de frango do caralho, mano. Ah, mano, que mentira, com a bola dessa não entrou, mano, que mentira. Um centavo, não vou nem olhar isso aqui, mano. Joguei muito confiante, mano, a bola tava morta, mano, que mentira foi essa, mano? Fechou a boca duas vezes pra mim, lá em cima e aqui, mano, eu não acredito nisso não, velho. Isso é coisa butada, velho. Eita, isso aqui é coisa butada, mano. Como é que pode, né, bicho? O jogo fechar as duas portas, né, mano? É coisa butada, mano. Tá louco, bicho. Que eu falo, mano, que você não pode confiar muito nesse 8 ball, não, mano. Começou o pique de 2 centavos, mano. Leonardo, ô Leonardo, virou bagunça mesmo, hein, Leonardo? Pelo amor de Deus, hein? Pelo amor de Deus, hein, Leonardo? Virou bagunça, hein?
Colada demais essa bola, mano. Falei que Satanás tava colado demais, mano. Muito colada, tropa. Bola colada assim não vai nem com, tá, nem com o demônio. Mas tá bom, pelo menos eu colei a preta aí, mano. Dá pra ele mexer, né? Tá muito colado, mano. Smoke, Gustavo, Neiro, salve Gustavo. Vamos lá, galera. Deixa aquele likezão, tropa. Insano, mano. 47 centavos o Leonardo mandou agora, né, Leonardo? O cara vai querer passar o jogo, quer ver? Se quiser me amar de um jeito só, eu vou te querer. Naqueles beijos que você vai sobreviver. Somente um pedaço. Matheus Lima, maestro. Salve, Matheus Lima. Como é que você tá, Matheus? Tá tranquilo? Galera, esses comentários muito grandes é ruim pra ler, tropa. Eu tô com um aplicativo aqui que as mensagens parecem muito bem. Olha a proeza que os caras fazem, mano. Olha a proeza, tropa. Olha a proeza que os caras fazem, mano. Ó. Vocês viram aí, né, mano? Depois fala que é mentira minha, né? Você viu a pancada que o cara deu e conseguiu mexer a bola, mano. Tem uns caras aqui que eu vou te falar, galera. Tem uns caras aqui que parece que joga com o toba na mão, né, mano? Se você quiser me amar daquele jeito, tem você no peito. A saída tinha que ser minha, né, mano? Não peguei a saída, tropa. Ô, Bruno, quantas horas de live vai estar aí, Bruno? Já, Bruno? Tá meio bugado esse negócio de hora de live que não aparece. Peguei mais um hack aqui, viu, tropa? Barone. Barone, pode ter certeza, mano. Ó, mais um linha aí, ó. Ó, matou a bola na cagada. Ele nem era essa bola que ele queria matar, você viu aí, é pra você ver, ó. Já deu quase 3 horas já com a outra, Bruno. É, vou dar uma denunciadinha nesse cara aqui, mano. Porque jogar com linha pra cima de mim não vai não, mano. Mais um hack aí, tropa. Aí, só pancada, mano. Que é isso, gringo? Vai lavar essa cara, mano. Só jogo de pancada. Mentira da porra, mano.
Ah, humilhei. Nossa senhora do perpétuo socorro. Vai, gringo. Manda carinha, gringo, de novo. Chupa aí, gringo. Você nunca desafia o maestro, não, mano. Aqui a gente faz maestria também, mano. Toma aí, gringo. Manda carinha de novo. Comemora, mano. Comemora antes da hora, trouxa. Manda comemorar antes da hora, né, tropa? Comemora antes da hora aí. Tá achando que é só vocês que fazem mitagem? Comemora aí, gringo. Não, deixa eles comemorar, eles ficam comemorando, né? Comemora, gringo, de novo. Racu do teu cu, Bruno. O Bruno falando que eu tô de hack, tropa, esse vagabundo, mano. Ai, que força que eu dei nesse bolão, mano. Que mentira, mano. Não foi essa força não, velho. Vai tomar no cu, hein, Miniclip. Pelo amor de Deus, mano. Nem dei essa força toda aí, bicho. Bem devagarzinho eu joguei, mano. Nossa, quase saí matando ainda, mano. Vai tomar no cu, meu irmão. Pô, galera, joguei a bola devagarzinho. A bola corre só o demônio. Ixi, é hack essa desgraça, mano, ó. Olha que fila da puta, mano. Olha, bicho. Olha, brasileiro ainda usando hack, mano. Olha isso. Olha, mano. Olha, olha que mentira. Olha isso, essa praga, mano. Olha isso aqui. Olha que nojo. Olha que nojento, velho. Ah, vai aprender a jogar, seu boot. Nem nome ele coloca na conta, esse boot, mano. Olha que boot usando hack, mano. Dá mais uma denunciadinha bem gostosa, mano. Meu Deus, pelo menos a Miniclip sabe que eu faço live, ele vai perder a conta dele. Ai, que nojento, mano. Que lixo, mano. Sai, pode sair, galera, pode sair. Eu sei que é chito, mano. Pode sair, mano. Meu Deus, que lixo, mano. Até brasileiro usando essa porcaria, mano. Cara, noob, os noob. É os verdadeiros nubão, mano. É os verdadeiros. Não pega a saída, mano. A saída era minha, ó. É os verdadeiros nubão, mano, que usa essas porcaria aí, mano. Que graça tem, Bruno, o cara usar uma porcaria dessa, bicho. Eu fico puto, mano, eu fico puto. Vai pra onde que isso aí, né, mano? Vai pra onde que esse aplicativo aí, meu padrinho? Meu Deus, tem que tomar vergonha na cara. Brasileiro ainda, mano. Barbaridade, sujando nosso país com hack, mano. Um verme desse, mano. Fazer que nem o Vegeta, isso aí, o Kleber B, um verme desse, mano. Um verme desse sujando o nosso Brasil com hack, um verme, mano. Oh, verme do caralho, isso aí pra mim chama verme que usa isso aí, mano. Aí, ó, o outro verme ali, mate pancada, mata preta aí, verme. Meu Deus do céu, pra mim eu chamo de verme logo uns cara desse, mano. Deus me livre, mano. Cara, que incentivo o cara usar isso aí, é um verme, mano. É, Kleber Bill, é foda, né, mano? Ó, eu tinha que mostrar a liga aqui, né, tropa? A liga tá desse jeito aqui, tropa, ó. Você vai jogando, os caras vai distanciando. Parece que é o fim de mundo pra eles, mano. Deus me livre. Salve Douglas Brito. Ah, a saída era minha. Não pega a saída nem com o diabo esse jogo, mano.
Ei, Bruno, pra que postar uma mensagem desse tamanho, Bruno? Pera eu jogar, porra. Filha da puta mesmo, viu, bicho? Vai lá, bola de para, mano. Vai tomar no cu. Culpa do Bruno, coloca uma mensagem desse tamanho, bicho, aí. Posta bem na hora que eu vou jogar esse filho da puta. R$ 4, o Guilherme Alexandre mandou R$ 4 pra nós. Valeu, ô Guilherme. Ah, mano, vai tomar no cu, Bruno. Pra que que você foi colocar a mensagem que eu tô mirando, filha da puta? Ah, vai tomar no cu, mano. Que mentira, essa bola nova é onde parou, mano. Isso é uma mentira, galera. Como é que uma bola dessa aqui não cai, velho? Que é isso? Que jogo ladrão, mano. Jogo trombadinha do caralho, mano. Verdadeiro demônio esse jogo aqui, mano. Falei pra esse filho da puta, manda mensagem só hora que eu não estiver jogando, corno. Ele põe a mensagem bem na hora que eu tô mirando e coloca esse texto. Aparece bem na hora que eu tô mirando essa desgraça, mano. Parece que ele faz de propósito, mano, esse filho da puta. Ih, gringo. Vai dormir, gringo. Pelo amor de Deus, mano. Como é que o cara manda, faz uma coisa dessa aí, mano? Lucas, salve Lucas, como é que tá, Lucas? Mandaram outro Pix pra nós de R$ 1 aqui, o Rafael do Amaral. Valeu, Rafael, obrigado pelo Pix, mano. Deus te abençoe, Rafael. Não, mano, não pego mais saída não, tropa. O jogo parece que virou mesmo de um jeito, né, mano? Obrigado pelo Pix aí, galera. Vocês estão ajudando, hein? O maestro, não sei o que lá, três pernas, mano. Pra que colocar meu nome desse jeito aí, velho? Colocaram meu nome de maestro, três pernas. Olha as ideias. Salve, Xepai. Você não tava preso, mano? Olha quem apareceu, mano. Xepai. E aí, Xepai, como é que você tá, mano? Os caras falaram que você tava preso, meu irmão. Que porra é isso, hein? Te soltaram que dia da cadeia? Coitado do Xepai, falaram que ele tava preso, mano. Agora não sei se é verdade, né, velho? Valeu, Lucas. Tamo junto, Lucas. Você joga muito, é nóis, Lucas. Você também joga, Lucas. É nóis. Deus te abençoe, Lucas. Esse aqui já era, troca. Lucas, o mito. Ah, nem de branca vai, mano. Como assim, mano? O cara jogou sem efeito a bola. Nem de branca foi, mano. Miserável é um gênio. Também não pego saída, né, mano? O jogo parece que mudou, agora só os caras jogam, mano.
Tem que pegar a saída, tropa. Se não pegar a saída, dá ruim, mano. É, não dá mais saída, não sei o que aconteceu. Depois que bugou, mano. Depois que o Bruno mandou aquela mensagem, bugou, mano. Não pega mais saída, mano. Não sei que desgraça que aconteceu, que não pega mais nada, velho. Bugou, bugou até o jogo, bugou, mano. Barbaridade, mano. Foi depois que o Bruno postou aquela porra lá, mano. Aí, mano, essas bolas não quer cair mais não, mano. Tá com o cu no fogo. Olha, mano, uma bola escorregadinha, só bater e cair, a bola para na boca. Mas eu fiz isso aí de prevenção mesmo. Cai não cai essa desgraça, mano. Isso. Deixa ele sair com essas bolas aí. Ele achou que ele fez grande jogada pegar minhas bolas, tomou no cu. Adorei. Eita, o tamanho dessa mensagem, velho. Aí é muito grande essa mensagem, não dá pra ler não, mano. Muito grande essa mensagem aí, padrinho. Ó, se frodar a mensagem muito grande, galera, vai levar um broque, hein, tropa. Não froda, não froda, mano. Não froda, meus bebês, não froda, tropa. Jogar não, mano. Os caras tá muito cagado, velho. Deus me livre, guarda. Só na cagada, o cara, só na pancada o cara resolveu de novo, mano. Ai, foda, tá foda, hein, tropa. O jogo não quer dar saída mais, mano. Foi três partidas sem pegar saída, mano. Mas nem de branca essa desgraça vai, mano. Bola bate aqui e não cai. Pô, fiquei três partidas sem jogar, mano. Vamos ver, se for a quarta, eu vou ter que encerrar, mano. Na moral, mano. Eu tô cansado já também, mano. Porra, mano, o jogo deixou quatro partidas, três partidas sem jogar, mano. E os caras fazendo milagre, dando pancada pra tudo que é lado, o jogo ajudando. Deus me livre, mano. Vamos lá. Praga do Egito. Fazer que nem meu amigo, Praga do Egito. Pegar essa bola agora não, mano. Mas eu tenho que pegar, não vai ter jeito. Passa aqui, será, mano?
lá a bola onde parou. Dá uma olhada lá. Olha lá a bola onde parou. Como é que pode o negócio daquele lá, mano? Olha aquilo lá, galera. Dá uma olhada pra aquilo lá, ver se tá certo esse jogo aí, mano. Olha lá a bola onde saiu da boca, mano. Olha isso. Olha aqui a bola que não caiu, mano. Tá certo isso aí, mano? Tá certo isso aí, tropa? Não, não. Tá certo isso aí? Como é que é? As bolas não entram mais, mano? Vocês viram isso aí, mano? Tá certinho, né, mano? Isso aqui, né? Você jogar a bola aqui, a bola ficar aqui dentro, sair da boca, mano? É veredito isso aí, né, mano? É veredito, né? Eu nunca vi, não, mano. É a primeira vez que eu tô vendo eu bater uma bola reta aqui e a bola não entrar, mano. Puta que pariu, não acredito nisso não, velho. Vocês acreditam nisso aí que aconteceu, mano? Oxe, como é que a bola não entrou? Sei lá, mano, o que que aconteceu ali, viu, meu padrinho? É verito, né, galera? É verito isso aí, mano. A bola não entrar, a bola reta aqui, mano, ó. Vocês viram o que aconteceu ali? Está sem áudio? O que que tá sem áudio, mano? Você é louco, velho. Nunca vi uma coisa daquela, não, mano. Ai, meu Deus. Ixi, mano. E esse cara dando pancada no jogo aí, mano? Olha pra isso, velho. Tá sem som não, mano. Tá com som, galera. A live tá com som, ó. Não tá com som aí, Bruno? A live, Bruno? Tá com som, tropa. É que vocês estão surdo. Tem som até demais aqui, tropa. Se fizeram foi eu erguer, mano, né? O som da live, mano. Live do Mundinho. Tá com som aí, família. Você está doido, mano. Nossa senhora, olha a bola que passou, mano. Dá uma olhada, velho. Misericórdia, mano. Vai olhando isso aí, mano. Nem fudendo, mano. Uma bola que nem passava, o cara meteu a paulada, a bola foi, mano. Barbaridade. Barbaridade, mano. Que coisa, moleque. É, não passou uma bola lisa pra pegar, mano. Só aqui, ó. É brincadeira, mano.
Que foi, Bruno? Cu cagado. Ô, Bruno, que foi, Bruno? Bruno, deu 3 horas de live aí já, Bruno? Ou não, Bruno? Aquela outra que fez já passou, né, Bruno? O Baianinho caçando confusão? Quem tá caçando confusão? É doido o Baianinho caçando confusão? Vai tomar no cu, Baianinho. Ei, mano. Bruno, vê se deu 3 horas aí. Hora da live. A Branca de novo, essa fila da puta, mano. Vai tomar no cu do Bruno. Ah, vou acender um cigarro, mano. Vai tomar no cu, mano. Baianinho caçando confusão. Ô, Baianinho, vai tomar no cu, Baianinho. Vem no soco comigo, mano. Mas esse cara não vai de branca de jeito nenhum, mano. O que que tá acontecendo, mano? Eu jogo, vou de branca. O cara não vai de branca, mano. É um mito. Esses caras é mito, velho. Porque não pode, é um bolão de para, velho. Que é isso, mano? Os caras é um mito, MC Shibata. Ah, mano, já tô nervoso já com esse jogo aqui, mano. Os caras jogam tudo, dá certo pra esses caras, velho. Jogo que pende pra um lado só, mano. Ai, tomar no cu, já perdi de novo, já era. Agora eu quero ver como é que você vai matar essa preta aí, ó. Cara de cachorro. Que cigarro gostoso, Bruno. Vai tomar no cu. Nunca fumei um cigarro gostoso desse, mano. Que cigarro gostoso, tropa. Puta que pariu, mano. Baianinho, acabou com o seu dia, Bruno. Mete a boca nele, Bruno. Pega no toba dele, Bruno. Deixa o like, tropa. Pega no toba dele, Bruno.
Sei não, você e o Baianinho, mano. O Baianinho de Mauá acabou com seu dia, foi? E aí, Guilherme, como é que você tá fumando, mano? Tô fumando, galera. Fumando um cigarrinho aqui do bom, tá ligado? Você sabe, né, galera? Tem que fumar um cigarrinho, né, tropa? Senão não vira, né? O Bruno tá discutindo mal o Baianinho vai meter a faca nele, bicho. E o Baianinho é ignorante, hein, mano? Cuidado com o Baianinho. Esse cara joga bem, pegou uma mata aí, ó. Vai matar aqui, ó. Ou aqui, ó. Já era, tronco. Tá bom, não. Quem tá pegando tá fechando mesmo, né, mano? Pegar a partida, quem pega a saída fecha, mano. É, a saída é minha agora. Berlim, essas horas aqui, quando você pega a saída, você tem que fechar, mano. Acredita se vocês quiserem uma coisa dessa. Ave Maria, mano, que é isso? Pois a bola não caiu, meu padrinho. Olha só o jeito que ficou a bola, mano. Ficou que nem o cu do Beato Salou, aquela bola ali. E a bola não caiu, bicho. Olha. Esse cara é muito sortudo demais, tropa. Meu Deus, como é que uma bola daquela não entra, velho? Tô falando pra vocês, bicho, o cão é corno. A bola que eu joguei aqui, mano, uma força total que eu joguei, a bola veio aqui e não caiu. Nenhuma das bolas caiu, mano. Nenhuma. É tudo pra dar os caras mesmo, mano. Parece que o jogo rouba, mano, pra um lado. Deus me livre e guarde, mano. Nunca vi pra roubar desse tanto pra pesar pro lado de gringo, velho. Olha como é que pesa pro lado dos caras, mano. É desse jeito aí, ó. Você vai jogando, mano. O jogo começa a pilantrar, vira o satanás, mano. A bola que não caiu, o jogo deu fechar. Você vê o que aconteceu, mano? A bola ficou presa. Uma das duas. Nenhuma. Nem caiu nem no meio, nem aqui, ó. A sorte que a gente tem, né, mano? Isso que eu dei uma pancada numa bola que não tinha nada a ver, que a bola tinha que cair, a bola não obedeceu e não caiu, velho. Barbaridade. Galera, hoje eu vou fazer 3 horas de live, hein, minha família? Só bura.
E aí, Paulo, como é que você tá, Paulo? Seja bem-vindo, Paulo. Paulo Mito. Salve, Irume. É brincadeira uma coisa dessa. Olha, o gringo errou, mano. Achei que ele ia matar essa bola, ele errou. Coisa boa. Paulo C, você sabe qual é o que tá falando? Dá um pix no valor de R$ 1. Você é fera. Valeu, Luano. Luano, valeu, Luano. Tamo junto, Luano. Obrigadão, mano, pelo carinho. Obrigado a todos vocês. Quem deixou o like, digita um, minha tropa. Marido do Valdeir. Claudinei, salve Claudinei, salve Reginaldo. Tá todo mundo aí, tropa. Outro Pix, R$ 6, mano. Daniel Santana Salazar. Valeu, Daniel Santana. Você é mito, mano. Mandou R$ 6 pra nós, mano. Tamo junto, meu cria. Obrigado pelo Pix aí, Daniel. Deus te abençoe. Quem deixou o like, digita um, minha tropa. Vamos bater 100 likes, tropa. Paulo 100K, valeu, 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 Paulo. Obrigadão, Paulo. Obrigado aí. Muitas graças pelo like. Valeu, Guilherme. Valeu, Plaxi. Valmir Eco, salve Valmir, como você tá, Valmir? Tá tranquilo? Seja bem-vindo aí, Valmir. Deus abençoe. Obrigadão pelo like, hein? Tamo junto. Oxe, mas que porra é isso? Onde foi que eu relei aqui, mano? Oxe. Doido, hein? Não entendi, foi mais nada agora, minha tropa. A jogada desses caras, velho. Pelo amor de Deus, mano. Que fechamento de jogo mais horrível esses caras planejam, mano.
Galera, eu não sei o que que tem nesse jogo aqui, mano, mas se você não pegar a saída, esses caras só fecham na cagada, mano. É só na porra. Não pega a saída, velho. Puta que pariu, galera. Isso aí que dá raiva, tá ligado, mano? O jogo é muito pilantra, velho. Você vê, o cara pegou a saída, fechou só na paulada o jogo. Ou seja, ele ganhou só na pancada, né, mano? Você viu, só dando pancada. Os caras não têm planejamento de jogo nenhum, velho. Eu não gosto de jogar com um cara cagado por causa disso aí, mano, ó. Você vê que saída não pega, mano, né? A saída tinha que pegar agora, não peguei, mano. Parece que o jogo é muito vagabundo, tropa, né? Esse é o famoso 8 ball pull safado, mano, tá ligado? Que só os gringos jogam, mano. Barbaridade, mano. Jogo muito pilantra, muito safado, mano. Nunca vi pra roubar desse jeito, velho. Já fumei um cigarro aqui, minha tropa. O meu cigarro aqui, cara, que se foda, mano. Engraçado, mano, que eles embolam todas as bolas da gente e o jogo deles mandando tudo certo na jogada deles, ó. Ó, joga tudo errado, mano, ó. Meu Deus do céu. Acabar matando a preta aqui embaixo, quer ver? Meu Deus do céu. Como que joga assim, mano, esses caras, velho? Ô, sorte do demônio esses caras têm, mano. Já era, tropa. Agora eles matam ali e fazem a tabela aqui pra você ver. Tudo isso aí é sorte, mano. Ó. Barbaridade, mano. Se você não pegar a saída aqui, você tá fudido de jogar com esses cagão, mano. Aí, ó. Só dá cagão, mano. Você só pega esses caras cagão aí, ó. Meu Deus do céu, como é que pode, mano? Aí, ó, você só vai pegar esse cagão e não pega a saída, mano. O jogo é muito pilantra, tropa. Você começa a ganhar, depois o jogo começa a tirar tudo de você de novo. Porque você não pega a saída, mano. O jogo vai pilantrando de um jeito. Quer ver? Não vai dar a saída de novo. Agora que deu, mano. É brincadeira, mano. Você tem que jogar três se você pegar uma. É um absurdo. Mas vamos lá, vamos lá. Dá nada não. Onde corre a foice, corre o machado, mano. Nem vou jogar essa bola aqui agora, porque senão vai dar bosta. Vou pegar essa aqui primeiro, bem devagarzinho, no pique do. Aí, ó. Ah, mano, que é isso? Como é que a bola dessa não entrou, velho? Ah, galera, já não tem mais isso, não, tropa. Galera, eu vou jogar só essa só, mano. Ah, mano, como é que pode uma bola dessa não entrar, velho? É, galera, as istas cansou, mano. Nossa senhora, eu já tô com as istas só o pó também, mano. Mas tô com 3 horas também de live, mano, ó. Se começa a saber uma hora, agora já deu bosta. Nossa, bati muita força, galera. Bati pra pegar ela ali, mano. Mas as istas já era, tropa. Cansou as istas. As vistas já não é mais a mesma.
É, essa aqui eu marquei, galera. Tá aqui forte pro bolão bater aqui, vim aqui, ó. Não deu certo não, padrinho. Quem dera eu se fosse filho de você. Ah, mas tá bom, tropa. Eu joguei bastante já. Amanhã eu volto com outra live, tropa. Hoje eu tô muito cansado, mano. Amanhã tem mais live pra vocês aí, tropa. Deixa eu ver como é que ficou a liga aqui, tropa. É, tá bom, mano. Deixa eu coletar o resto desse popés aqui, mano. Faz 5 anos, não aguento não. Amanhã eu venho com outra live, tropa. Eu tô muito cansado já, tropa. Eu fiz mais de 4 horas de live. Teve uma live que já caiu, né, mano? Que acabou a luz aqui. Depois o Bruno pega. Galera, vou ficando por aqui, beleza, tropa? Tamo junto aí. O clube ficou desse jeito aqui, tropa, ó. Eu espero que você joga para pontuar aí, tropa, ó, pra você chegar aqui, mano, ó, para ajudar vocês a pegar notinha, ó. Já estamos em segundo, mano, ó. Ó, galera, dá para manter o segundo lugar, tropa, ó. Só você jogar, mano, só você jogar, tá ligado? Joga aí que dá até para buscar o primeiro, aí, se todo mundo aqui de baixo jogar, o pessoal de baixo aqui, ó. Esse pessoal de baixo aqui jogar, mano, ó. É que o pessoal de baixo aqui tem preguiça, ó. Tá vendo, ó? Vou até tirar esse cara aqui, mano. Ele tem preguiça de jogar, ó. Vou liberar umas vagas aqui, deixar aí. Quem quiser entrar, entra aí, tropa. Maluco, esse capaz tem preguiça de jogar, mano. Isso é louco. Custa nada, mano, ó. Galera, obrigado a todos vocês. Tamo junto, tropa, tá? Fica na paz do Senhor Jesus aí. Até amanhã. Obrigado pelo carinho de cada um. Fui, tropinha. Boa noite, hein?